Estamos direto aqui da 56ª Companhia da Polícia Militar de Pouso Alegre para mais informações e notícias de toda a região. Como sempre, o Alolo Cidade trazendo mais informações de toda a região para você que segue nas nossas redes sociais, também o nosso site aí, que é o www.alolocidade.com.br. Hoje estou aqui, infelizmente, para mais um roubo consumado, porém a Polícia Militar conseguiu prender dois rapazes, o menor e o maior, que roubou uma moto aí de uma vítima hoje à tarde no centro de Pouso Alegre. É isso mesmo, né, Cabo Henrique? É, isso mesmo. Por volta das 2 horas, a Polícia Militar ela foi acionada. Supostamente teria ocorrido um roubo na área central de uma motocicleta. Algumas equipes deslocaram para o local, conseguiram imagens dos comerciantes ali perto, onde a gente teve características dos autores e iniciamos o rastreamento. Por volta das 17 horas, 18 horas, a equipe da POP da 56 deparou com uma motocicleta com as características da motocicleta roubada na Avenida Antônio Scodelaire. Iniciou uma perseguição pela Avenida Antônio Scodelaire. Bairro Faisqueira, né? No bairro Faisqueira. A gente acabou culminando com os autores e a motocicleta entrando no matagal ali no final do bairro Faisqueira. De cara, a gente encontrou a motocicleta já abandonada. Os autores evadiram sentido um matagal. Uhum. Foram feitas diligências, culminando aí com a prisão dos dois autores dentro de um ônibus. De um ônibus que faz a linha aqui intermunicipal, sendo os dois autores presos. Estamos terminando a lavratura do REDS. A moto foi recuperada, os autores presos. Agora segue para apresentação na Delegacia de Polícia Civil. Então o roubo foi lá no centro, na rua João Beraldo, isso mesmo? Sim. Na Avenida Dr. João Beraldo. Sim, o roubo aconteceu no centro. E terminou aqui no bairro Faisqueira. Isso, culminou com a prisão dos autores aqui no bairro Faisqueira. Certo. Outra coisa, há quantos anos aí tem a dupla aí? Um é menor de idade, né? Uhum. Cometendo aí o ato infracional, 17 anos. E o outro é maior de idade, com 20 anos. Já tem passagem os dois? O menor relatou que estava internado, abrindo aí medida socioeducativa, uhum, em Juiz de Fora, e saiu há pouco tempo. E a vítima está bem? A vítima está bem. Ela foi, na hora dos fases, ela foi jogada ao solo. Uhum. Mas aparentemente não tem lesões, tá bem. A idade da vítima, você sabe? É uma pessoa jovem, o bem agora vai ser restituído aí ao proprietário. Tá, e é uma moto aí Lander, né? Uma Lander. Sim, uma moto Yamaha Lander, 250 uhum, cilindradas, uma moto nova, né? E agora vai ser restituída ao proprietário. E admirável é que ele estava usando um simulacro de arma de fogo. O pessoal que não conhece aqui, que é simulacro, é uma arma falsa, né? Uma arma de brinquedo ou também de airsoft, né? Que eles usam, né? Sim, ele simulou, né, estar armado ali com uma arma real nos fatos, por debaixo da camisa. As equipes diligenciaram na casa dele e encontraram aí, na verdade, um simulacro debaixo do colchão da cama de um dos autores. E é esse aqui, né? O simulacro, pessoal aí que quiser ver. Você vê, bem sem vergonha mesmo, a gente, como se diz. Na hora do fato, na hora do crime ali, do roubo, você não vai saber, você não vai arriscar, você tem que entregar o bem seu, infelizmente, né? Mas o bem maior é a vida, né? O bem maior é a vida, né? Ele passou por um momento de susto ali, mas ele tá bem e vai ter seu bem restituído. Esse ônibus que você falou é um circular ou é da rodovia que ele estava tentando entrar, os dois marginais? Isso, é um circular, eles chegaram a adentrar o veículo, o motorista foi qualificado como testemunha, uhum, a abordagem aconteceu dentro do veículo. E as equipes, quantos homens aí, policiais, tiveram? É tático móvel, o que mais que teve aí? Participaram do rastreamento aí cerca de 20 policiais, uhum, todos desempenhando funções aí importantes para culminar aí com a prisão dos autores e a recuperação do veículo. E agora o que vai ser feito com eles? O menor, né, apreendido, o maior preso, né, detido, vai levar para a delegacia? Eles vão ser apresentados, né, para a autoridade judiciária, né? E a autoridade judiciária aí que vai prosseguir com os procedimentos. Tá certo, obrigado, parabéns à equipe de policiamento do turno aí, ó, sabadão, infelizmente uma ocorrência, mas felizmente aí para a população, uma resposta dada aí da Polícia Militar. Como eu sempre falo, a Polícia Militar de Pouso Alegre não para, cada saída é um frete garantido, e hoje o frete foi dois elementos, um preso e o outro apreendido, um menor, como sempre, né, adolescente.
vocês sabem qual que vai ser a situação deles aí, né? E daqui a pouco, ou a qualquer momento, qualquer dia, a gente volta com mais detalhes, né? Outras ocorrências de Pouso Alegre de toda a região, tá certo? Direto aqui da 56ª Companhia da Polícia Militar, alô, alô, cidade, a notícia mais perto de você.